Alô, alô, tem alguém aí? Quem digitar eu vai imitar na rodada. Eu. Ninguém vai entender nada, só quem tá escutando. Salve, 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 rapaziada! Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo bem com os senhores? Tudo bem com os senhores? Tudo certinho, tranquilo? E o quê? Ah! Eu o quê? O famoso eu o quê, né? Não entendeu nada. Esse aí tava mutado, certeza. Manda um abraço aqui pra Rondonópolis. estamos junto, Pietro, rapaziada de Rondonópolis. Grande abraço. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo certinho? Tudo certo? Aí sim. Começou a temporada europeia, né? Começou a temporada europeia de futebol. O Liverpool já tomou sacode. O Liverpool empatou com o Fulham, mano. Bizarro, não? Empatou com o Fulham. O nosso Tottenham tá ganhando, né? 2x1. Um. Salve, cara de lata. Salve, cara de cachorro. Como é que você tá? Ó, rodada passada. Eu quero saber logo. Rodada passada, como é que vocês foram, ó? Rodada passada, seleção limitada, 99 pontos, tá? Pontuação boa na rodada passada. E eu quero saber como é que vocês foram. Manda um abraço aqui para Boston, Estados Unidos. Tamo junto. Eitamar. Grande abraço. Manda um abraço para pessoal do Curitiba. Curitiba, Paraná, aí sim. 85, 94, 79, 84, 90, 96. Ah, foram boas pontuações, né? 92,7, 95. 90.6 99.3A. Ah, que é isso, Gui? Tamo igual? 100. Manda salve para Caçador Santa Catarina, tamo junto. Rapaziada Caçador Santa Catarina. Salve para Gabriel Henrique de Tapsuma. Gabriel, tamo junto. 111. Ah, foram boas pontuações, né? Rapaziada no geral pontuou bem. A gente deu bom aqui na defesa, deu tudo certo, 4,5, 8,5, 7, 6 e 8. Meio campo, Scarpa foi bem, Diego, Lázaro, Arthur, Pedro, Raul. Que não foi o Cebolinha, né? Mas de resto, nosso time foi muito bem. E aí a gente fez 99 pontos. Fechou? Mas. Bora fazer aquele ritual de sempre, né? Chamar a rapaziada. Do Instagram, bora gravar um storyzinho aqui. Quem quiser aparecer lá nos Stories do Mitada só é digitar aí. Hashtag vem pra live. Beleza? Quem quiser aparecer lá nos stories, digita hashtag vem pra live. Que eu vou. Que eu vou fazer um storyzinho semana a rapaziada. Do Instagram. A live tá travando? Como aí. Vê se dá uma melhorada agora. Acho que vai dar uma melhorada agora. Tá, beleza. Quem quiser aparecer lá nos stories é isso. Tio. Eu... <laughs> Emerson, pelo amor de Deus, né, cara? Pelo amor de Deus, moleque. Fala, rapaziada. Livezinha 1, beleza? A gente vai montar a seleção limitada. Ver as últimas informações. Flamengo vai reserva. Bragantino, tem alguns jogadores aí que podem não jogar Então fica ligado, não perde a livezinha que tá começando agora Se você tá vendo stories, a live já tá rolando Então toca aqui no link e só vem que a livezinha de hoje vai ser top Só bora Deixa eu só postar aqui Senta o dedo no like, rapaziada. É isso, né? Já deixa o like aí quem tá chegando. Já deixa a dedada no like aí e só bora, né? Tá, vou gravar agora os stories com vocês. Então, quem quiser... Manda um hashtag vir pra live aí, ó. Pode pomar, mais expulma aí, ó. Hashtag vem pra live, vem pra live, vem pra live. Bora, todo mundo. Dale. Já manda o um hashtag vir pra live aí no chat. Ó, oh, rapaziada do Instagram do... no Instagram A rapaziada do Youtube já tá chamando vocês aqui, ó Hashtag vem pra live Então todo mundo Já vem Pra live aí, já cola na livezinha Toca no link E só vem que a é livezinha hoje. Rapaziada, ó, tá todo mundo chamando aí, ó Vocês pra livezinha, então Toca aí no link e só vem Rapaziada, a tropa já colou Vem pra live todo mundo, só so, Beleza, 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 beleza. Então bora começar aqui a ver os palpiteiros do GE, né? Logo de cara a gente vai ver os palpites do GE aqui para a rodada. Bora ver o que, é que esses palpiteiros comentaristas estão falando sobre os jogos. Começando aqui com Botafogo e Ceará. 6 votos para a vitória do Botafogo, três para empate zero 0 para a vitória do Ceará. Não sei não, hein, velho? Eu acho que esse jogo aqui é um jogo morno, tá? Um jogo que tem dois times aí que não vem bem no Brasileirão. eu acho que não vai ser um jogo ali um 0x0, 1x1, 1x0. Não sei se vai ser um jogo com muitos gols, não. Acho que vai ser um jogo mais pegado. O time do Botafogo, que está escalado com Gatito, Daniel Borges, Canu ou Adrielson. O oh, Adrielson pode estrear, né? Felipe Sampaio e DG. No meio campo, Tietê, Patrick de Paulo, Eduardo e Lucas Fernandes. E no ataque, Jefinho, Erisson e Vinícius Lopes ou Luiz Henrique. Então, esse é o provável time do Botafogo. Ceará deve ir com misto? Bora ver aqui o Ceará. Não, titular: João Ricardo, Michel Macedo, Luiz Otávio, Messias, Vitor Luiz. Richard Coelho, Guilherme Castilho e Lima. E no ataque, Vina, Mendonça e Kleber. Titular, pô. Titular do Ceará basicamente todo titular <laughs> gol de Adrielson hoje será velho Pô, o cara joga bem tá torcedores do Botafogo ele já foi do Esporte joga bem tem como ser membro aqui do YouTube olha é... eu não tenho eu não tenho nenhuma ligação com o plano de membros do YouTube não tá o plano de sócios do Mitada é pelo WhatsApp se você quiser saber mais, vem aí no, na descrição. Primeiro link da descrição tem o nosso site, né? mitadacertafc.com.br. E lá tem todas as informações. Beleza? Fechou. Próximo jogo aqui da rodada. Juventude e América Mineiro. Mesmo naipe. Para mim, Juventude e América Mineiro vai ser aquele jogo morno. Aquele 0x0, 1x1, a 1x0, a no máximo. Acho que não vai ser tipo 3x2, 3x3. Um jogo muito aberto. São dois times que não vêm também muito bem. O Juventude é o Lanterna, o América Mineiro não tem jogado tão bem nos, nos jogos também. Então, acho que vai ser um jogo bem morno. Os times, eu acho que vão ser titulares, né? Ó, Juventude. Basicamente, todo titular. E o América Mineiro, basicamente, todo titular também. Beleza, aí estão as escalações dos dois times, Tá? Próximo jogo da rodada Atlético Goianiense e Bragantino. Esse jogo aqui Atlético Goianiense e Bragantino, eu acho que tem um favoritismo pro Bragantino. Por quê? Últimos 5, 6 jogos o Atlético Goianiense perdeu todos. Simplesmente perdeu todos os jogos o time do Atlético Goianiense. E nessa rodada vai com alguns jogadores. É, não vai com alguns jogadores no caso, né? Jorginho não joga, Léo Pereira não joga, Luiz Fernando não joga. Ou seja, tem alguns desfalques para esse jogo. Beleza? Time provável do Atlético: Renan, Dudu, Vanderson, Lucas Gasal e Jefferson. Meio-campo: William Maranhão, Marlon Freitas e Wellington Rato. No ataque: é Ayrton, Ricardinho e Peglo. Esse Wellington Rato aqui é super interessante, né? Como sempre, vocês sabem que eu gosto dele. Eu acho ele uma opção interessante para essa rodada também. Tá? E o Bragantino, em relação aos titulares... Tem essa dúvida aqui, ó... Iorran ou Praxedes... Um dos dois joga, né? Mas aí não tem como saber... Quem é que vai jogar... O resto do time... Clayton, Alderlan, Léo Ortiz, Nathan e Luan Cândido... Meio campo... Raul, Lucas Evangelista... Iorran ou Praxedes... E no ataque, Arthur, Elinho e Ian Hurtado... Então, esse é o time provável do Bragantino... Que tem alguns destaques, né? O Arthur é uma boa... Léo Ortiz é uma boa opção. Luan Cândido também. Um dos dois meses aqui que jogar certamente vai trazer boas pontuações. Mas enfim, jogo aberto, mas com um favoritismo para o Bragantino. Beleza? Um favoritismo aí para o time do Braga. Fechou? Próximo jogo aqui da rodada: Havaí e Corinthians. Um voto para a vitória do Havaí, quatro para o empate para a vitória do Corinthians. Então. Tá travando? Parou de travar? Não? Tá travando ainda? Acho que já deu uma parada, não? É o OBS é o OBS. Deu uma parada mais de travar, né? Confirma aí para mim. Tá travando agora? Acho que deu uma parada mais. Não tá travando. Deu uma parada. Beleza. Beleza, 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 beleza. Parou? Beleza, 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 beleza. Tá de boa? Ok. Então vamos lá. Então vamos lá. Havaí Corinthians, né? Um voto para vitória do Havaí. Quatro para empate. Quatro para vitória do Corinthians. O Corinthians, que é sempre uma incógnita, né? O Corinthians ninguém sabe qual time o Vitor Pereira vai mandar. E aí, ó. Os prováveis do GE estão assim. Os prováveis do GE estão assim. Cássio no gol. Rafael Ramos, Gil, Raul Gustavo e Fábio Santos. Meio campo, Fausto, Vera, Rony e Juliano. E no ataque, Adson, o Mosquito, Giovani ou Júnior Moraes e Roger Guedes. Tá? E aí, esse é o time provável do Corinthians segundo o GE. Beleza? Tem alguns jogadores que podem não jogar, tem outros que podem aparecer. O Corinthians é muito complicado de acertar a escalação. Isso aí é certo. Então, se você escalar jogadores do Corinthians, tenha bons reservas. Porque, por exemplo, o Raul Gustavo pode entrar aqui, começar aqui, né? No provável. E aí chega na hora do jogo, Balbuena entra de cara. Então, tipo assim, é complicado. O Fábio Santos pode estar aqui titular do nada, Lucas Piton entra. Então, realmente é mais difícil de acertar a escalação do Corinthians. Então, cuidado se você for escalar jogadores do Corinthians. Beleza? Do lado do Havaí, do lado do Havaí, a gente tem alguns jogadores aqui para ficar de olho. O que querendo ou não, o Corinthians vai reserva, né? E o Corinthians indo reserva. Ele abre algumas possibilidades. Por exemplo, um Bissoli. Pode ser uma boa. O Natanael, que está como lateral no cartola. Pode ser uma boa também. Beleza? Então, são jogadores aí do Havaí que têm possibilidade de ir bem, né? São algumas apostas aí que você pode fazer diferenciadas. Se você quer diferenciar na rodada. O Natanael, ó, te mostrar a vocês. No Cartola, o Natanael é simplesmente lateral. O Natanael é lateral, mas sendo que no jogo vai jogar como ponta. Então, tipo assim, Aqui, ó, como vocês podem ver Então É um jogador que pode se destacar Beleza? Próximo Próximo jogo da rodada Deixa eu ver aqui São Paulo e Flamengo Esse jogo aqui eu acho que vai ser Um jogo pegado também, tá, rapaziada? Mas eu acho que vai ser um jogo mais aberto, na real Vai ser um jogo pegado, mas vai ser aberto porque o Flamengo, os reservas do Flamengo são muito fortes, mano. Os reservas do Flamengo seriam titulares na maioria dos times do Brasil. Bizarro. Bizarro. E aí, tipo assim, Everton Cebolinha, Marinho, é, Vitor Hugo, Lázaro, são jogadores que dá pra gente calar na rodada. Até mesmo o Vidal, né? Calma aí, deixa eu ver aqui as configurações do OBS. Deixa eu ver se dá uma melhorada agora. Acho que agora vai dar uma melhorada. Acho que agora vai dar uma melhorada. Beleza, beleza, beleza. Vamos aqui, ó. O time do Flamengo, eu disse a vocês que é a reserva, né? Olha o provável Flamengo aqui, ó. Time provável do Flamengo: Santos no gol, Mateuzinho, Fabrício Bruno, Pablo e Ayrton Lucas. No meio-campo, Diego Vidal e Vitor Hugo, e no ataque, Cebolinha, Lázaro e Marinho. Tá? Então, esse é o time provável do Flamengo, como eu já falei para vocês, reserva, reserva, mais um time muito forte. O São Paulo, o São Paulo tem alguns desfalques, né? Arboleda não joga, Luciano tá suspenso. Então, o time provável do São Paulo, Felipe Alves, Diego Costa, Miranda ou Moreira, ou Moreira, sei lá, e Léo. No meio-campo, Rafinha, Pablo Maia, Galopo, Nicão e Tales, E o O Patrick Rinaldo e Caleri no ataque. Então, esse time reserva do. Esse time misto aqui de São Paulo, né? Que não é time misto, né? Tem alguns titulares. Mas eu acho que o time do Flamengo ainda assim é um time melhor. Do que o time do São Paulo? Vocês acham também? Eu acho, velho. Vocês estão me ouvindo bem? Cadê o áudio? O áudio não tá saindo? Que? Que porra é essa, velho? Pau, a pau o jogo! Ah, não sei, eu acho que o time do Flamengo ainda. O time do Flamengo ainda é mais forte, velho. O time do Flamengo é muito bom, mano. O time do Flamengo é muito bom. Cebolinha, Lázaro, Marinho. É muito forte. Tá? Então acho que ganha. Eu acho que ganha. Tá normal? Beleza, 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 beleza. Mandem agora o palpite de vocês pra esse jogo, velho. Eu acho que, eu acho que o Flamengo ganha, tá? Eu acho que o Flamengo ganha nos 2x1. Um. Eu acho que o Flamengo vence. O que, é que vocês acham? 1x1? Um um. Empate? 2x1 um São Paulo, 2x2? Dois 2x1 a dois. Dois a um pro Flá? 2x0 Mengão? 3x1 um Mengão? 4x0 São Paulo? 2x1 um São Paulo? É, o chat tá meio dividido, né? 2x1, 2x0 Flá? O chat tá meio dividido, né? Mas eu acho que a maioria. A maioria. tá dizendo que o Flamengo vence. Não, beleza. Eu acho que o Flamengo vence também. E tem boas peças ofensivas, né? A gente vai falar mais na livezinha em si das dicas e tal. Na parte das dicas que eu cheguei lá no ataque. Mas essas peças ofensivas aqui do Flamengo são muito fortes. Beleza? Próximo jogo aqui da rodada temos Fluminense e Cuiabá. 9 votos para a vitória do Fluminense 0 para empate e 0 para vitória do Cuiabá é basicamente o maior favorito da rodada né junto com o Palmeiras eu acho que os dois aí são muito favoritos tanto o Fluminense quanto o Palmeiras o Fluminense ainda mais né porque o Fluminense não tem nada no meio da semana para jogar tipo assim Libertadores sul americana então é força total e foco no Brasileirão o Palmeiras já tem né o Palmeiras Vai poupar alguns jogadores e aí pode ser que diminua o ritmo, né? Mas o Fluminense eu acho que não. Tem tudo para ir para cima e ganhar do Cuiabá. Time provável do Fluminense: Fábio, Samuel Xavier, Nino, Manuel e Pineda. No meio-campo, Martinelli ou Wellington, Nonato e Ganso. E no ataque, Matheus, Martins, Ares e Cano. Cano aqui que é o principal jogador da rodada, né? Tá todo mundo com ele no time. Todo mundo com ele de capitão também. E o time do Cuiabá. Bora dar uma olhadinha aqui como é que vem. Quase completo, né? Eu acho que o João Lucas é titular e não joga. O Wendel também. Lesionado, mas quase completo aí com Walter, Daniel Guedes, Marlon, Joaquim... Em Pereu, Camilo, PP e Rafael Gava. E no ataque, Alisson, Valdívia e Rodriguinho. Então, esse é o time provável do Cuiabá. Improvável provável do Cuiabá para a rodada, que eu acho que o Fluminense vai amassar. Beleza? Próximo jogo aqui da rodada, como eu falei para vocês, Palmeiras e Goiás. São os dois jogos aí dos favoritos. Palmeiras também, muito forte para a rodada. Só a Camila Carelli, que não votou no Palmeiras, voltou no empate, né? Na zebra. Salvou a gente, né? Da zica. A zica dos 9x0. O Palmeiras, que é provável, esse time aqui ir a campo. O Everton no gol. Mike, Gustavo Gomes, Luan e Vanderlan. Meio campo, Danilo, Zé Rafael e Scarpa. E no ataque do Dudu, Wesley e Rony ou Flaco Lopes. Então, esse é o provável Palmeiras. Eu acho que sem o Veiga. Que o Vega não joga, né? Vai ser poupado. O Scarpa ganha ainda mais protagonismo. O Scarpa vira uma opção ainda melhor do que ele já é. Boa opção, Gustavo Scarpa. Excelente jogador, tem que estar no time de geral aí, tá? Se você que está vendo essa live não botar o Scarpa, você é maluco. Não seja um maluco. Próximo jogo aqui da rodada é Fortaleza e Internacional. Sete votos para vitória do Fortaleza, zero para o empate, dois para a vitória. Do Internacional Só a Bárbara Coelho e o Alex Escobar Que votaram no Inter De resto, todo mundo votou no Fortaleza E esse jogo, hein, rapaziada? O que, é que vocês acham? Vocês acham que o Fortaleza vence? para ser sincero, velho para ser sincero Não sei, eu acho que é É um jogo para 0 a 0 mano É o um jogo para 0x0. 1x1? Inter ganha com o gol do Paulo Henrique. Pedro Henrique, no caso. Né? Vai dar empate. 1x0 Fortale, 2x0 para o Leão. 0x0. F5, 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 F5. Voltou, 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 voltou. F5, F5. Sim. Fortaleza aqui. Ó, time provável do Fortaleza: Fernando Miguel no gol, Brits, Marcelo Benevenuto, Titi e Juninho Capixaba. No meio-campo, Sasha, Ronald e Romarinho, né? No ataque, Moisés, Robson e Romero. Beleza? Então esse é o time provável do Fortaleza Para a rodada tá? E o time do Inter Vai com os reservas né? Vai com a maioria dos reservas Para esse jogo, ou seja, vai poupar Então o Everton, Vitão Kaique Rocha e Talon Lara Johnny Liziero Pedro Henrique Alan Patrick e Tyson E no ataque o Brian Romero Então esse é o time Provável do Internacional, um time mais alternativo, não? Né? Um time misto. E pode ser que alguns jogadores de Fortaleza até se destaquem por causa disso, né? Principalmente aqui da defesa. Um Juninho Capixaba, um Brits, um Benevenuto. São algumas opções aí pra gente ficar de olho. Tá? Próximo jogo aqui da rodada temos Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. É o jogo dos Atléticos aqui. Os dois têm libertadores no meio da semana e os dois vão poupar Provavelmente. O Atlético Mineiro, aqui, ó. deixa eu mostrar para vocês. Ó, Everson no gol, Guga, Igor Rabelo, Heve e Dodô. No meio-campo, Alan, Otávio e Nacho. E no ataque, Eduardo Vargas, Pedrinho e Allan Kardec ou Eduardo Sacha. E no Atlético Paranaense, Bento, Kelvin, Matheus Felipe, Nico Hernandes e Pedrinho. No meio-campo, Matheus Fernandes, Léo Stadini e Vitor Bueno. E no ataque, Vitinho, Rômulo e Vitor Roque. É capaz de ter gol desse Vitor Roque, hein, rapaziada. Eu não me surpreenderia se tivesse gol desse Vitor Roque aqui. Mas como vocês podem ver, é, Terães não joga. Abner Vinícius não joga. Quem mais? Pedro Henrique não joga. Thiago Heleno não joga. Então é um time bem alternativo aí do Atlético Paranaense para pegar... O Atlético Mineiro, né? Vai ser, Eu acho que o Atlético Mineiro favorito, né? Eu acho que o, o Atlético Mineiro vence, mas pode ser que o Furacão dê trabalho, né? Não vai ser um jogo tão fácil, não. Beleza. E para fechar aqui o último jogo da rodada Coritiba-Santos segunda-feira esse jogo aqui e tenho uma informação para vocês. Esse jogo aqui Eu tenho a informação para vocês. Espera aí rapidão. Ó. Igor Paixão. Fica mais próximo de acerto com o futebol holandês. Igor Paixão fica mais próximo de acerto com o futebol holandês. Ou seja, o clube holandês é o final. Tá? 32 milhões de reais. Não existe um mundo em que o Coritiba não venda, né? Não, na verdade, pediu 8 milhões de euros, que seria mais do que isso. Mas é muito provável que ele vai ser vendido, né? É muito provável que o Igor Paixão vai ser vendido para o Então pode ser que ele não jogue na segunda-feira. O jogo é só segunda. E aí pode ser que ele não jogue. Beleza? Então fiquem ligados em relação a isso. Se você tem o Igor Paixão no seu time, cuidado, bota um atacante bom no banco. Porque se ele não jogar, entra o seu atacante. O seu atacante reserva, né? Ele tá aqui como provável ainda. O trio de ataque do Curitiba: Aleph Manga, Léo Gamalho e Igor Paixão. Mas, se ele for vendido nesse meio tempo, pode ser que ele nem jogue, né? Então, fica ligado aí. Se você escalar o Igor Paixão do Santos, aqui, o time provável é basicamente um time titular, né? João Paulo, Matson, Maicon, Eduardo Barros, e Felipe Jonathan. No meio-campo, Rodrigo Fernandes, Anocelo e Carlos Sanches. E no ataque, Lucas Barbosa ou Léo Batistão, Lucas Braga e Marcos Leonardo. Beleza? Então esse é o time provável aqui do Santos. Ok? E aí é isso, né, rapaziada? Os palpites do GE estão aí. O espião estatístico que mais acerta. Bora ver aqui: Curitiba, Atlético Mineiro, Fortaleza, Palmeiras, Fluminense. Flamengo, Corinthians, Bragantino, Juventude, Botafogo. Esses são os palpites aí do espião estatístico, tá? Então, ok, bora deixar de falar do espião estatístico, bora deixar de falar de palpite, bora montar o nosso time para a rodada. Beleza? Bora montar o nosso time aqui para essa rodadinha de número 20 e um, tá? Vougon então, quais as diferenças do Cartola pro Cartola Express. No final da live, eu vou fazer aqui um resumão de quais são as diferenças, tá? Para vocês darem uma olhada, para vocês conhecerem também, porque uma galera aí não conhece ainda o Cartola Express, né? E aí, para vocês conhecerem no final da livezinha, eu faço um comparativo como é que joga, a gente monta algumas escalações pro Cartola Express. E muito mais, beleza? Então, bora lá, bora montar aqui a nossa escalação para rodada de número 21. Começando, é claro, pelo nosso goleiro, né? O nosso goleiro para essa rodada que eu quero saber, primeiro de vocês, qual é o seu goleiro nessa rodada de número 21? Tá indo com Everton, tá indo com Fábio, tá indo com Cássio, tá indo com. Quem? Comenta aí qual é o teu goleiro O goleiro mais escalado por enquanto é o Everton do Palmeiras 467 mil escalações Mas eu quero saber Do meu chat como é que está indo Comenta aí que eu quero ver Fábio, Everton, Everton, Santos João Paulo, Fábio, Fábio, Fábio Everson Gatito, Everton, pega horário, Daniel, Fábio, Cássio, pega horário, João Paulo, Everton, Bento, Tadeu, o Everton, Bento, Cássio, João Paulo, Fábio, beleza, né? Beleza, Fernando Miguel... Daniel, Fábio, Cássio. Ó, oh, goleiro para mim essa rodada. Goleiro para mim essa rodada. Te voltar aqui. É, não tem muito para onde fugir, tá? Ou você vai com o Everton ou você vai com o Fábio. Para mim são as duas maiores unanimidades. Beleza? Ah, Hugo, mas eu quero diferenciar, não quero ir com esses goleiros que estão muito óbvios e tal. Beleza. Até tem outras opções. Aqui um goleiro que você pode escalar, por exemplo, um Gatito. Gatito Fernandes para diferenciar. Dá para fazer isso. Outro goleiro para diferenciar, Fernando Miguel do Fortaleza. Dá para fazer isso. Tá? 15 defesas em 3 jogos, dá para escalar. Outro goleiro aqui, deixa eu atualizar meu. Meu cartão tá meio bugado. Outros goleiros aqui para diferenciar Cássio do Corinthians, dá para escalar. Pronto, ó. O Cássio é um dos poucos jogadores do Corinthians que dá para escalar, né? Porque querendo ou não, é muito difícil que o treinador poupe um goleiro, né? É muito difícil. Então, Cássio Pode ser uma opção aí também interessante. Um Everson do Atlético Mineiro? Dá para diferenciar, tá? Mas os dois principais são, com certeza, o Everton e Fábio. Então a maioria tá indo com eles, né? A maioria está indo com o Everton e Fábio. Para mim, são as duas opções ali mais acima na prateleira. E aí mais para baixo tem outras opções viáveis também para quem quiser ousar, tá? Mas qual é que vai ser o meu goleiro? Como eu não sou todo mundo, e sou diferente de todo mundo. Qual é que vai ser o meu goleiro para essa rodada? Vai ser ele mesmo, né? Cássio do Corinthians. Ah, Hugo, você enlouqueceu, porque tá indo com o Cássio. Porque eu acabou de falar que ia com o Everton, o Fábio. Calma. Calma. Vamos lá. O Everton e Fábio, para mim, são opções mais seguras. E também que a maioria da galera vai. O Cássio, quase ninguém vai. Concordam? E o Cássio tem 55 defesas e 9 saldos de gol em 16 jogos. Beleza? Ele tem uma média aqui de 5,64 pontos. É uma média muito boa, tá? E tem pontuado bem. E o que é que eu vejo nesse jogo? O Havaí atacando muito o time do Corinthians. O Havaí tá atacando, vai atacar muito o time do Corinthians. Isso aí é inegável. Inegável. O Havaí vai atacar o time do Corinthians. Qual é a, o meu pensamento aqui? Qual é o meu pensamento aqui? Ele pode sofrer gol? Pode. O Havaí tem feito gols jogando em casa. Inegável. Pode sofrer gol. Mas também pode pontuar pela quantidade de finalizações que o Havaí vai dar. Beleza? Então, tipo assim, se ele fizer 4, 5 pontos só de defesa, vai ser ótimo. Se ele conseguir manter o saldo de gol, ele estoura, faz 10. Então é um pouco mais arriscado, mas é uma estratégia também. Por quê? Se o Everton sofre gol, vocês acham que se o Goiás abrir 1x0, o Goiás vai chutar em gol? Falando sinceramente, não vai né? Se o Goiás abrir 1x0, vai levar pressão até o final do jogo, pô. Se o Goiás abrir 1x0, vai levar pressão até o fim do jogo. E o Everton pode acabar lá com menos um, Ponto. Se o Fluminense levar um gol, vocês acham que o Cuiabá vai atacar pra caramba? É? Se o Fluminense levar um gol, vocês acham que o Fábio vai fazer muitas defesas? Não vai, mano. Não vai. Ele vai ficar lá com menos -1. um 1 no máximo. Uma ou duas defesas, porque a tendência é que Fluminense e Palmeiras amassem os adversários. Então, tipo assim, eu tô pensando aqui um pouco mais arriscado, ok, tudo certo, mas pode ser que dê bom. É uma estratégia, tá? E a gente só vai saber se vai dar bom ou não no final da rodada. Que o Havaí realmente concordo com vocês, tem feito gols. E se o Havaí fizer um gol, vai para cima ainda. Jogando em casa na ressacada, você viu os jogos do Avaí, Renato? Pô, o Corinthians reserva. A chance do Avaí para cima é muito maior do que Palmeiras e Fluminense. Não sei se você está acompanhando os jogos do Avaí, mas tudo bem. E aí o Cássio vai ser o nosso goleiro para essa rodada. Fechou? Quem não quiser ir com o Cássio, vai com o Everton, vai com o Fábio. Tranquilo, cada um faz o seu time da maneira que acha melhor. Beleza? Mas por enquanto, Cássio vai ser o meu goleiro pra rodada. Bora pra zaga? Bora pra zaga? Goleiro dessa rodada é gatito, vai dar o saldo de gol e o Ceará jogar mal fora de casa. Nota aí, Hugo. Vamos ver, né? O Ceará não tem jogado tão assim fora de casa, não. Na verdade, tem jogado melhor fora do que em casa. Mas tudo bem. Tá? Zagueiros pra essa rodada. Ó. Os dois zagueiros mais calados são Gustavo Gomes e Manuel. Eu acho que aqui é uma dupla muito segura. porque Além do SG, que eles podem conseguir, né? Pode ser que aconteça do saldo de gol de Palmeiras e Fluminense. Serem. Conseguirem, né? Eles têm uma bola aérea muito forte. Os dois já têm muitos gols no Brasileirão, né? Eles têm um ataque muito forte também. Então, meio que junta. Além do saldo de gol, eles ainda podem fazer gol. São dois zagueiros muito fortes. Eu quero saber de vocês aí. Quais zagueiros vocês estão indo? Mas eu já tenho uma opinião bem formada sobre os zagueiros nessa rodada, tá? Mas eu quero saber de vocês aí. Gomes e Manuel? Manuel e Gomes? Nino e Manuel? Gustavo Gomes e Natan? Manuel e Gomes? Gomes e Manuel? A Maria tá indo, né? Gomes e Manuel? Natan e Nino? Benevenuto? Gomes e Manuel, Gomes e Nino. Natan e Manuel. Gomes e Gil. Não, beleza. Vocês têm mais ou menos o mesmo pensamento do que eu. Eu também, ó, tô indo com Gustavo Gomes e Manuel nessa rodada. São dois zagueiros aí que, para mim, são bem sólidos. E além do saldo de gol, como eu falei, podem fazer gol. Ou seja, são zagueiros aí artilheiros, né? O Manuel, nos 15 jogos que ele disputou, tem 16 desarmes, 3 gols e uma média de mais de 5 pontos. E o Gustavo Gomes, 7.58 de média, em 14 jogos ele tem 7 gols e 23 desarmes. Então, é uma média realmente muito boa do Gustavo Gomes. Tá? São dois zagueiros aí bem fortes para mim, são duas unanimidades. Se você quiser diferenciar Aí tem algumas outras opções também, que são viáveis, né? O Nino do próprio Fluminense é uma boa opção, o zagueiro aí que tem uma média básica melhor do que o Manuel. Tem mais aqui para baixo: o Léo Ortiz do Bragantino, jogando fora de casa, ele tem uma média razoável, né? Tem 20 desarmes em 12 jogos, 8 faltas cometidas apenas, tem uma média de 4,37. Mais para baixo, a gente tem o próprio Marcelo Benevenuto, que o Fortaleza nos, nos jogos tem mantido saldo de gol, né? E aí, ó, o Marcelo Benevenuto tem pontuado bem. É uma boa opção. Aí aqui dos mais baratinhos, eu acho que o Luan. É um zagueiro legal para escalar. E mais barato ainda, eu acho que o Igor Rabelo, né? Porque o Atlético Mineiro tem chance de manter SG nessa rodada também. Então o Igor Rabelo também pode ir bem. Dos zagueiros baratos, é isso. Então se você não quiser ir com o Gustavo Gomes e Manuel, vai com alguma dessas outras opções que eu citei aí, que também a chance de dar certo é bem alta, beleza? Então bora aqui para fechar nossa defesa. Ó, vocês viram que eu não dobrei nada, né? Eu não dobrei zagueiro, não dobrei lateral, não, do... não vou dobrar nenhuma defesa. Nessa rodada eu quero pegar um de cada time, beleza? Ó, o Kakashi mandou aqui um super chat. Quais são as três melhores defesas para fechar? Manda salve. Ó, três defesas que eu acho que tem mais chance de manter o saldo de gol nessa rodada? Palmeiras e Fluminense, né? Com certeza os dois. Tem mais chance de manter o saldo de gol. E o terceiro. A terceira defesa. Eu ficaria entre Bragantino e Atlético Mineiro. Eu acho que. São outras duas defesas aí que tem grande chance de manter o saldo de gol nessa rodada. Beleza? E é como eu falei, eu não quero dobrar. E hoje eu vou mostrar aqui quais são meus laterais para essa rodada. Mas aí eu vou mostrar ainda, né? Calma aí, quero saber primeiro de vocês, né? Quais são os laterais que vocês estão indo? Os mais calados são Luan Cândido e Samuel Xavier, a rapaziada. Tá dobrando aqui, Fluminense e Palmeiras, né? Luan Cândido e Samuel Xavier são os dois laterais mais escalados da rodada. Mas eu quero saber de vocês aí, quais são os laterais que vocês estão indo, tá? Então, comenta aí qual a sua dupla de lateral. Que eu quero ver como é que vocês estão indo. Ó, Cândido e Xavier mesmo. Xavier e Vanderson. Capixaba e Xavier. Vanderlan e Cândido. Xavier e Cândido. Cândido e Capixaba. Cândido e Xavier. Fábio Santos e Xavier. Mike e Vanderlan. DG e Daniel Borges. Fábio Santos e Cândido. Mike e Vanderlan. Fábio Santos Xavier, não beleza, beleza. Eu acho que eu acho que tem algumas opções boas, né, é, para essa rodada na lateral. Acho que o que não falta é lateral bom, tá? Se você puxar até pela média mesmo, temos opções interessantíssimas na lateral, né? Muito interessante mesmo. Por exemplo, o próprio Brits aqui do Fortaleza chegou muito bem, velho. 10, 11, 3,3, ou seja, uma média de mais de 8 pontos por rodada. Chegou muito bem, né? Vai pegar o um Inter reserva. Quem sabe pode surpreender. Pode jogar bem mais uma vez. O próprio Natanael que vai jogar como ponta contra o Corinthians, ele tá de lateral no Cartola. É como se você tivesse mais um atacante, né? Uma formação aí de tipo 3, 3, 4. Porque ele vai jogar como ponta. O Luan Cândido, muito forte essa rodada. Tem então, uma média de mais de 7 pontos nos, nos jogos. A menor pontuação dele foi 3, né? Os, os 11 jogos aqui, ó. A menor pontuação foi 3. Tem então, uma pontuação muito boa. Já vai estar tá no meu time. Vai ser meu primeiro lateral. Ótima opção para rodada. Outras boas opções. Tem o próprio Moraes do Juventude. Tá, tá com uma média aí, ó, bem bacana. Uma média bem razoável mesmo, Moraes. Quem mais aqui? O Vanderlan do Palmeiras. Outro que tem uma média muito boa, principalmente em casa. Em casa, o Vanderlan tem uma média de mais de 7 pontos, se eu não me engano. É 6 ou 7 pontos. Então, média bem bacana mesmo. Se você quiser escalar ele, tá bem baratinho aqui, ó. Dos, dos laterais mais baratos. A melhor opção, na minha opinião, é o Vanderlan Tá? Aqui mais para baixo, a gente tem o Samuel Xavier, que tá sendo muito escalado também, né? A rapaziada gosta de Samuel Xavier. Jogando em casa, é um jogador sempre muito forte. É bem ofensivo, né? Apoia bastante, desarma para caramba também. Então, Samuel Xavier, muito bom para a rodada. E aqui, mais para baixo, a gente tem Guga do Atlético Mineiro. É outro jogador que eu considero bem interessante, porque em 10 jogos ele tem 28 desarmes. É uma média muito boa de desarme, né? Cometeu apenas 8 faltas e tem aqui, ó, boas pontuações, né? Só na rodada 18 ele foi mal, mas de resto ele fez boas pontuações. E eu quero diferenciar essa rodada. Eu falei para vocês, não vou dobrar nenhuma defesa. É uma estratégia minha. Nessa rodada, eu não quero dobrar nenhuma defesa para evitar uma possível zica, né? Pode ser que zique, né? Futebol, pode acontecer de tudo. E aí, se zicar, a gente vai estar tá ali protegido, entre aspas. Então, Guga, lateral do Atlético Mineiro, vai ser o meu segundo lateral para a rodada. Beleza? É uma boa opção. 28 desarmes em 10 jogos. Ao médio quase 3 desarmes por jogo. O... o Guga vai jogar, né? Como vocês podem ver aqui, ó. Everson, Guga, Igor Rabelo, Hever e Dodu. Beleza? Esse é o provável time do Atlético Mineiro a rodada. Eu acho que a defesa do Galo é uma defesa boa, tá? Se eu não fosse com a defesa do Galo, poderia ser que eu fosse com a do Fortaleza. O Juninho Capixaba eu acho bem interessante também. Em 16 jogos ele tem 37 desarmes. É um jogador aqui que, quando jogou em casa, pontuou bem. tá? Então é um jogador bem interessante também. E as outras opções que eu falei também, óbvio, né? Para dobrar. Quem quiser dobrar, Wanderlan, Samuel Xavier. Tem boas opções aí de laterais para você ir nessa rodada. Mas por enquanto estou seguindo uma sequência de não dobrar nenhuma defesa. Estou indo com o Guga. Então minha estratégia nessa rodada é ir com um defensor de cada time. Rodada passada eu dobrei apenas uma defesa, né? Mas nessa eu não quero dobrar nenhuma. Fechou? Então, por enquanto. Minha defesa. Corinthians. Corinthians, ó, Corinthians, Atlético Mineiro, Fluminense, Palmeiras e Bragantino. Eu acredito que pelo menos dois desses cinco times aí conseguem manter o bônus do saldo de gol. Então, por enquanto. Meu time vai assim, tá? Nós temos outras opções, né? Como eu falei pra vocês, quem quiser dobrar é até mais cômodo, né? Aí você vai torcer para não dar zica. Que se der zica, vai dar ruim total. Mas é isso, tá? E aí nossa defesa vai assim. Então bora pro meio-campo? Meio-campo essa rodada. Que ó, os mais escalados são John Arias, Vidal e Gustavo Scarpa. Esse é o trio de meia mais escalado. Da rodada Eu vou, como sempre, botar dois Que são unanimidade. E um ali eu vou dar uma arriscada ou ousada, um pouco mais Tá? Então, unanimidade, eu acho que vocês já sabem quem é Gustavo Scarpa E John Arias, né? Cadê ele aqui? O John Arias Deixa eu ver pelo preço Aqui Ó, o Scarpa acho que dispensa apresentação, né? Todo mundo que tá aqui conhece ele Ótimo jogador do Palmeiras, 18 jogos, tem 4 gols, 8 assistências, 11 desarmes e uma média de 7,39 pontos. É um jogador que eu acho que não pode ficar de fora do seu time nessa rodada. Muito forte, muito forte mesmo. E sem o Rafael Veiga, ele cobra tudo, né? Pênalti, falta, tudo é basicamente nos pés do Scarpa. A bola passa por ele o tempo todo. Então, Gustavo Scarpa, primeira opção boa, unanimidade, não pode faltar no time de vocês. Segunda opção boa pra rodada, John Arias, do Fluminense. Outro jogador muito forte, últimos três jogos do Flu, ele foi muito bem. Deu assistência, fez gol, tem quatro gols e quatro assistências em 15 jogos, né? É uma média boa. E para quem não sabe, ele é ponta, ou seja, no cartão ele tá com meia, mas na verdade ele é atacante. Mede quase cinco pontos, para o Cuiabá, Fluminense vai para cima. Então, esses dois aí... Vão ser os meus dois meias para a rodada, né? Vão ser os meus dois meias para rodada. Eu quero ver se alguém aí do chat acerta ou qual vai ser o terceiro, porque o meu terceiro meia não vai ser <coughs> o Vidal, né? Que ele é o meia mais escalado. Vai ser uma aposta. E aí eu quero saber se vocês acertam. Se vocês conseguem acertar. Qual vai ser a minha aposta essa rodada? É um jogador que ninguém vai, ninguém tá pensando em ir com ele. E eu quero saber se vocês acertam. Eu acho, eu já escalei ele, tá? Na verdade, é. Eu acho que não, na verdade só no. Mas enfim, não vou dar muita dica. É de um time. Na verdade eu vou dar uma dica, porque vocês não vão acertar assim de cara. É de um time que tem Vermelho e preto. Fica mais fácil do que essa, não tem. Não existe, né? Simplesmente não existe. Pô. Muita gente no chat aí já acertou, velho. Muita gente no chat já acertou. Dessa vez vocês acertaram. Ah, mas tava óbvio, né? Tava óbvio, né? Tava óbvio, né? Tava óbvio. Meu terceiro meia. Pra essa rodada vai ser nada mais, nada menos. Que ele. A fera. A lenda. O monstro. Vitor Hugo do, fl do, do Flamengo. Todo mundo achando que era o Elton Rato e eu vou com o Vitor Hugo do Flamengo. O chat inteiro achou que era o Elton Rato. Todo mundo errou pô. Todo mundo errou Agora falem aí Ai, eu acertei Não acertou Três pessoas falaram Vitoru, três Olha lá, já vem, já vem os acertadores Eu acertei Oxe, eu acertei Eu falei que era ele é, nem vem. Vocês falaram Lázaro e Rato. Pelo amor de Deus. Eu vou com Vitor Hugo, rapaziada. É isso mesmo. É isso mesmo. E ó, o Davi mandou a cal aí no chat. Lógico que não. Como é que você vai com o Rato se você tá com o Luan Cândido? Não tem lógica. Exatamente. O Elton Rato é muito forte pra essa rodada, mas eu vou com o Luan Cândido. Não faz sentido. Porque se o Elton Rato fizer gol, o Luan Cando perde só de gol. Eu não gosto de escalar assim. Mesmo que ele tenha uma média básica boa. Tá? Mas a minha aposta na rodada vai ser o Vitor Hugo do Flamengo. O moleque joga bola. O moleque joga pra caramba. Na última rodada ele deu simplesmente um gol. Deu uma assistência fez um gol. Bizarro. Joga muita bola. Gosto dele. Não comete falta, não cometeu nenhuma falta, desarmou quatro vezes. É, finaliza bastante, sofre falta, ajuda também nos desarmes. Então é um jogador que eu gosto, tá? Ele não errou tanto passo pela quantidade de jogos, 11 para 6. Não foi ruim, beleza? Então é a minha aposta na rodada. Outros bons jogadores que dá para apostar? Tem, tá? Tem sim. O próprio Elton Rato. O próprio Vidal, boa opção para o meio campo. O Vidal é uma opção forte para o meio campo. Em dois jogos ele tem um gol, uma assistência, quatro desarmes. Opção muito interessante. tá? Zé Rafael, dá para escalar, apesar de que eu prefiro ele jogando fora. né? Mas em casa também ele tem mantido uma regularidade ali. Quatro, cinco pontos ele garante. O próprio Elton Rato, forte para a rodada também. 19 jogos, cinco gols, 19 desarmes, uma média de 5,13. Tem pontuado bem. tá? Então quem quiser ir com o Elton Rato muito bom Nat Fernandes outra opção interessantíssimo Hulk não vai jogar ele provavelmente vai assumir o protagonismo do time em 16 jogos 2 gols 3 assistências 29 desarmes uma média muito boa também do Nat né então opção boa no meio campo não falta é só você escalar tem o um Lázaro aqui com a rapaziada falou também né o Lázaro também é muito interessante ele vai jogar de falso 9 Boa opção também para rodada. Lázaro do Flamengo, dois gols, duas assistências, 12 desarmes em 16 jogos. Opção muito interessante. Então, tipo assim, meia não falta. Os meus três vão ser de Arias, Vitor Hugo e Scarpa. E eu acho que no seu time não pode faltar Gustavo Scarpa e de Arias. Tá? Que são os dois meias aí mais fortes, assim muito regulares, tem um confronto favorável. Então não pode faltar. E No terceiro meio você pode usar, pode botar o Nati, o Rato, o Vitor Hugo, o Lázaro, bota quem você quiser. Agora mantém uma base, Scarpa e John Arias. Fechou? Então é isso meio campo o que eu considero para a rodada. Agora bora finalizar o nosso time. Antes de finalizar, bora botar o treinador, né? Que o treinador para essa rodada na minha opinião só tem dois, só tem dois. O Abel Ferreira o Diniz... Não tem para quem inventar. Eu acho que os dois são os mais seguros e mais prováveis de ir bem. Tanto é que os dois têm as maiores médias, né? O Abel Ferreira ainda mais, e eu gosto mais dele também. Então eu vou com o Abel Ferreira, tô com o cartoleta, tô indo com ele. Vai ser meu treinador. E o Fernando Diniz também é outra opção viável. É, o Fluminense vai para cima, tem grande chance de ganhar o jogo. Fernandinho, boa opção. Beleza? Então é isso, treinador. Se você se você realmente não tiver cartoleta, aí você bota tipo assim, um Cuca, um voivoda, um Luiz Castro. Sei lá, mas eu não fugiria de Abel Ferreira e Fernando Diniz Coloca o lisca, que lisca, o quê? Cala a boca aí, chat. Esse doente aqui, ó. Fora. Tá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bora pro ataque. Finalizar o nosso time. Vai com lixo, cala a boca aí, rapaziada. Pelo amor de Deus. O doido. Tô fora. Tô fora, forinha. Eu estou fora, forinha. De maluco eu estou fora. O Juninho Captação, meu amor, quem é Juninho Captação? Pelo amor de Jesus. Pelo amor de Jesus. Bora pro ataque? Antes de ir pro ataque, eu queria pedir uma coisa. Quase mil pessoas na live, 400 likes só. Bora, rapaziada, dedada no like todo mundo aí. Já deixa de dar um like, já se inscreve no canal, ajuda aí o Gão a bater 40 mil inscritos pô, no YouTube. Bora todo mundo aí. Se inscreve no canal do Gão no YouTube. Canal do Mitada, vai embaixo, se inscreve no canal já deixa o like. Muitos de vocês ainda não são inscritos, né? Assistem todas as lives, assistem todos os vídeos e não se inscrevem, Se inscreve aí, vai. Vai ajudar pra caramba o canal do Mitada a crescer cada vez mais. Fechou? Então vai aí embaixo, já se inscreve no canal e já deixa o teu like. Pra gente partir aqui pro nosso ataque. Pelo menos 600 likezinhos, né? Então, bora! Like! Olá, faltam 20 guerreiros pra gente bater os 600 likes, mano. Vai, nunca te pedi nada. Deixa o like aí embaixo. Será que eu tenho 20 guerreiros aí no chat? 20? 10. Eu tenho 10 guerreiros que podem deixar o like aí embaixo. Vai embaixo, pô, rapidinho. Você vai embaixo, faz assim, ó. E pronto. Coloca o Império do Amor no ataque, hein, não. Aí, não. Deixa o Império do Amor no meu time. Tá, beleza, beleza, beleza. Batemos aí os 600 likes. Muito obrigado a todo mundo. Então, vamos pro ataque nesta rodadinha. Tá? Vamos pro ataque nesta rodadinha. Os atacantes mais calados são Cano, Everton Cebolinha e Dudu. Então esses são os três atacantes mais escalados da rodada. E eu quero saber o seu, você que está aí no chat, qual é o seu trio de ataque para essa rodada? Tá indo com o Dudu? Tá indo com o Marinho? Com o Cebolinha? Com o Cano? Com o Pedro Raul? Com Calério, Tá indo com o Paixão? O Arthur tá indo com quem? Então comenta aí que eu quero saber aí quais são os ataques que vocês estão indo nesta rodada. Beleza? Então comenta aí. Cano, Paixão e mais um. Cano, Dudu e Arthur. Cano, Guedes e Caleri. Cano, Mendonça Paixão. Cano, Paixão e mais um. Dudu, Cano e Arthur. Erisson, Roger, Guedes e Cano. Cano, Arthur e Rony. Ribamar, Wagner, Love e Davidson. Pô, bom ataque, hein? Cano, Arthur e Bissoli. Cano, Arthur e mais um. Cano, Paixão e Léo Gamalho. Cano Flaco e Dudu, Calere Paixão e Cano, Cano Paixão e Marcos Leonardo, não beleza, beleza. Eu acho que tipo assim, o Cano é unanimidade, tá todo mundo com um Cano, não é isso? Não tá todo mundo com um Cano? Posso botar o cano? Pode, pô. Pode. Atacante muito forte pra rodada, média muito boa. Vai pegar o Cuiabá. Ele é o artilheiro do mundo. Do mundo. Cano, artilheiro do mundo. Olha essa manchete aqui. Para de abrir ad aí, meu Deus, velho. É muito ad, minha Nossa Senhora. Mas enfim. Cano do Fluminense supera Mbappé e Benzema como jogador com mais gols em 2022. Travou a porra toda também, né? Tanto o Ad Que travou foi tudo E aí Tem que botar o cano Não pode deixar o cano de fora Porque não tá muito bom Em 20 jogos tem 12 gols 1 assistência, 37 finalizações 6.68 de média Sai fora vocês aí, rapaziada. Que papinho, hein? Mas é cano neles. Tá? Eu acho que tem que meter o cano mesmo. Porque ele é muito forte. E aí, os outros dois atacantes. Os outros dois atacantes. Temos outras boas opções. Mas. Mas. Eu acho que a única unanimidade mesmo é o cano, né? De resto, não tem tanta opção tão unânime assim quanto ele. Tipo assim, Igor Paixão é muito forte. Igor Paixão, muito forte para rodada, quatro gols e quatro assistências em 17 jogos. Tem 32 finalizações e uma média de mais de 6 pontos. Tem um problema, né? Que ele pode ser vendido, mas é muito forte. Tem um Arthur do Bragantino, muito bom para rodada também. Arthur do Bragantino pega o Atlético Inês e vem levando gol todo jogo. Em 15 jogos ele tem 3 gols, 4 assistências e uma média de quase 6 pontos. Então, Arthur, muito forte. Outras opções aqui. Por exemplo, o Emerson. Acho que cabe também. Eu acho que cabe o Emerson em 18 jogos. Tem 7 gols, 1 assistência, 28 finalizações. Aquela boca aí, chat. Pelo amor de Deus. Se concentra aí, velho. Se concentra aí, cara. Pelo amor de Deus, Igor Paixão não vai jogar, acabou de ser declarado. Sai no Globo Esporte, bora ver aqui. O chat não se controla mano, quando vê o Cano, o nome Cano, a quinta série fica maluca. Aí, ó. Feynourd mantém investidas em Igor Paixão. Valores ainda não agradam. Caiu isso, né? Por enquanto. Mas, enfim, outras boas opções aqui. Tem o Edison do Botafogo. Tá? Tem os atacantes do Flamengo também. Que, na minha opinião, são muito fortes. O Everton Cebolinha e o Marinho. Três jogos, uma assistência, três finalizações. Dez jogos, dois, dois gols e uma assistência. Então, são dois bons jogadores que podem ir bem nessa rodada. Entra na matéria e vai para o final. Ah, então, ó. Ó, galera, sobre o Igor Paixão. Dúvida diante do Santos. O atacante é dúvida para o compromisso do Coritiba diante do Santos. Na próxima segunda-feira, pelo Campeonato Brasileiro. Por questões médicas, Paixão não deve ficar à disposição para a partida. O Alviverde tem mais dois dias de preparação antes do jogo. Então, ó, cuidado com o Igor Paixão, tá? Por questões médicas, ele pode não jogar. Então, se você tem o Igor Paixão no time, eu aconselho a tirar. Beleza? Aí, como eu falei aqui, tem os dois atacantes do Flamengo também, que são boas opções. Tem o próprio Kaleri, né? Bom jogador. Tem algumas opções interessantes. O... o próprio Rony, do Palmeiras aqui, que não é provável, é dúvida... Ou o Rony ou o José Lopes aqui. São duas opções bem interessantes, tá? O Rony eu acho que vai jogar. Deixa eu botar aqui pra ver. Ó, Rony treina e deve jogar. Treina sem restrições. Provável Palmeiras. Rony titular. Existe a possibilidade do Rony começar no banco e entrar no segundo tempo. Isso aí existe. Fato. Tá, mas a chance dele jogar esse jogo é bem alta. Então, Rony, bom jogador também. Os meus dois aqui, vamos lá. Um, eu quero ir com o Arthur do Bragantino. No caso, eu faço uma dobradinha aí. Arthur e. Mas, cara, calma. Calma lá, velho tem outra opção muito interessante, né? Tem o Vargas aqui, ó, como uma aposta. Por. cabe, né? Cabe, né? A gente pode meter o Arthur para fazer a dobrada com o Luan Cândido, né? Aí ficaria tipo assim, Luan Cândido barra Arthur. E aí ele faria três, quatro, cinco pontinhos. É ah, uma boa pontuação, não é ruim. Se fizer igual, história né? Vai para quinze, nove, dez. Eu vou com o Arthur, vai. Eu vou com o Arthur. Vai ser meu segundo atacante para a rodada. E o terceiro eu vou fazer uma aposta, né? O terceiro não vai ser nenhum dos três mais calados aqui. Não vai ser Dudu, não vai ser Everton e não vai ser o Cano. Vai ser uma apostinha. Tem bons jogadores no ataque. Eu quero saber se vocês conseguem acertar. Será que alguém vai conseguir? No meio campo ninguém acertou. Bora ver no ataque. Comenta aí qual atacante vai ser minha aposta essa rodada. Comenta aí, comenta, deixa o teu comentário. Você que está aí no chat, deixa no teu comentário aí qual vai ser minha aposta nessa rodada. Ó, eu já vou dizer uma coisa. É um jogador. Eu vou dar uma dica, né, para ajudar. É um jogador que joga fora de casa. Puto. É um jogador que joga fora de casa. Quero ver se vocês acertam. Vai ser minha aposta na rodada. Eu acho que ninguém vai acertar, né? Eu acho que ninguém vai acertar, não. Marinho? Mendonça? Cebolinha? Erickson, Erickson joga em casa, pô. Roger Guedes? Marcos Leonardo? Não, não é o Marcos Leonardo, não. Não é o Marcos Leonardo, menino da vila, não. Ó, tiveram algumas pessoas que já acertaram. tiveram algumas pessoas que já acertaram e vai ser ele mesmo rapaziada a fera o mito dessa vez eu acertei a lenda Marinho Marinho vai ser o nosso terceiro atacante nessa rodada sim Little Mario Little Mário, 4,28 de média, 2 gols, uma assistência em 10 jogos, tem 12 finalizações. É um jogador que chuta de todo canto. É um jogador que o Flamengo vai para cima do São Paulo. E eu fiz uma dobradinha: Vitor Hugo e Marinho. É basicamente dobrar a direita do Flamengo, né? Por quê? Deixa eu mostrar a vocês aqui porque é dobrar a direita do Flamengo. Ó. Último jogo do Flamengo que esse time reserva foi. Marinho e Vitor Hugo. Os dois caem pela direita. Marinho fez um gol. Vitor Hugo fez um gol e deu uma assistência. Tá? Então o time do Flamengo ataca bastante pela direita. Ataca bastante pela esquerda também. Tem o Everton Cebolinha, tem o Lázaro e tal. Mas estou dobrando a direita do Flamengo. Se sair gol pela direita do Flamengo, tem gol do nosso time, porque Marinho e Vitor Hugo estão nele. E a direita do Flamengo pega o que? Pega a esquerda do São Paulo. Vocês sabem quem é a esquerda do São Paulo? Vocês sabem quem marca na esquerda do São Paulo? É o Reinaldo, pô. Ou o Elton, né? Mas, tipo assim, se for o Reinaldo, que é o mais provável aqui. O cara é um ponta. Ele tá nem aí pra marcação, mano. Se você pegar a quantidade de desarmes que o Reinaldo fez. Deixa eu botar aqui como dúvida: o Reinaldo fez três desarmes em 12 jogos, pô. Três. Em 12 jogos, o cara é lateral esquerdo 3 em 12 O Elton ainda fez mais, né? Fez 25 em 17, mas o Reinaldo 3 em 12, o que tá mais cotado para jogar É o Reinaldo Ou seja, se o Reinaldo jogar É uma boa notícia pra gente É uma boa notícia Porque o ataque direito, a parte direita do Flamengo Vai ficar mais fortalecida Porque o Reinaldo simplesmente não desarma Aí tem um Léo que joga mais caindo Aqui pela esquerda, né? Mas o Léo também é, não é um zagueiro muito desarmador. Tem 11 desarmes em 15 jogos. A parte que desarma mais é o Miranda, que é mais para o lado esquerdo, que no caso é o que pega o Cebolinha. Beleza? Mas então é isso. Marinho e Vitor Hugo, lado direito do Flamengo ofensivo. Estamos indo lá dobrando o lado direito ofensivo do Flamengo. Pra pegar a esquerda de São Paulo, que é mais fragilizada em relação a desarme. Então, esse é o nosso time para rodada de número 21. Beleza? Bora montar um banco de reserva bom aqui? Ó, vamos lá. No gol. No gol a gente pode botar um goleiro padrão, né? Bora botar o Everton aqui. Na lateral, um lateral padrão também, vai. Um Juninho Capixaba. É uma boa. Vanderlando Palmeiras. Bora botar o Vanderlan, vai. Na zaga, na zaga a gente pode botar quem Igor Rabelo ou o próprio Luan mesmo. Bora triplicar o Palmeiras aqui na defesa no banco. O Palmeiras é um dos times mais seguros, né pessoal de Gol? Vamos lá. No meio campo, meia reserva tá bem complicado, né? Porque o Vitor Hugo é muito barato. Mas bora aqui com Bora com o Tyson, velho, do, do Internacional. Acho que ele é o melhorzinho. Eu acho que o ataque da gente não vai ser... Não vai precisar, né? Porque os três aqui muito provavelmente jogam. Mas bora com o Tyson no banco. E no ataque também acho que não vai precisar. Mas bora botar um atacante bom aqui no banco. Será que dá para botar o Lopes? Dá. José Lopes do Palmeiras. Então nosso banco aqui basicamente... Todo. Não, mas se bem que se ele não jogar, vai dar ruim, né? Se ele não jogar, vai dar ruim. Bora botar então. Bora botar o Vargas mesmo, velho. O Vargas do Atlético Mineiro. Então, o nosso time vai assim para essa rodada. Cássio no gol. Luan Cândido e Guga nas laterais. Gustavo Gomes e Manoel na zaga. Scarpa, John Arias e Vitor Hugo no meio campo. No ataque Cano, Arthur e Marinho. Beleza? E o treinador Abel Ferreira do Palmeiras. Fechou? E o nosso banco, Everton Vanderlan, Luan, Tyson e Vargas. Então, esse é o nosso time para a rodada, 123 cartoletas, um time forte, um time bom, equilibrado. Um time equilibrado. E o nosso capitão, eu tava numa dúvida cruel, né? Porque tem dois jogadores que eu considero muito forte para capitão, Gustavo Scarpa e Cano. Mas mas como a gente já está fazendo algumas ousadias no nosso time, eu não vou fazer ousadia no nosso capitão. Então a gente vai aqui com o Cano mesmo do Fluminense. Beleza? Então Cano vai ser o nosso capitão. Para essa rodada ele é o capitão mais escalado, né? Com um milhão e 100 mil escalações. E é isso, né? E é isso. Nosso time vai assim para a rodada. Eu vou, eu vou aproveitar agora é, ter esse time aqui que eu escalei bem equilibrado, né? Pro cartola clássico. Eu vou escalar um time agora pro cartola express. Muita gente me pede e eu vou ensinar aí a vocês como é que começa a jogar o cartola express. E também como é qual, qual é o time que é bom para rodada nas estratégias de ligas de rodada única. Então vou fazer aqui ao vivo com vocês o Cartola Express, beleza? Deixa eu botar aqui, abrir uma nova aba. Ó, Cartola Express aqui. Bora começar. Então, se você já tem uma conta do Cartola no Cartola Express é muito simples, né? você já pode reutilizar essa conta. Você bota seu e-mail e bota sua senha para se cadastrar. Se você ainda não tem nenhuma conta, você vem aqui em Cadastre-se. E aí você completa seu nome, seu e-mail, bota uma senha, data de nascimento, CPF, localização, lê e concorda com os termos de uso e bota em cadastrar. Fechou? E aí, para se cadastrar no cartola Express é isso, é muito simples. Você pode. Criar o seu cadastro, a sua conta Globo, né? Se você ainda não tem, ou você também apenas pode clicar aqui, continuar com o Facebook, continuar com o Google, continuar com a Apple, que aí você consegue também se cadastrar no Cartola Express. Beleza? Aí se cadastrando, você volta. Não, calma aí, Cartola Express. Ó, se cadastrando no Cartola Express, você abre aqui né, o, o, a página principal Cartola Express, ponto Globo. Ponto .com, calma aí Aí você entra aqui na página De login Que é aquela página que tava antes Bora minha filha, carregue Ó, fui É porque a internet tá meio lenta, beleza Aí você criou lá seu cadastro Você vai cair aqui nessa tela Você vai botar o seu login, né Seu e-mail, sua senha e aí, você vai cair no dashboard do Cartola Express. Tá? Você vai cair justamente nessa tela aqui. Você pode fazer isso tudo pelo celular, tá, rapaziada? Então, vai cair justamente nessa tela aqui. O que é que a gente pode entender nessa tela? Vamos lá. Pela essa parte aqui de cara, tem as disputas, né? Você já vê logo de cara as disputas que já estão abertas para você participar. E aí, tem essa disputa aqui, ó: principal. 50 mil por um primeiro. Então. Como já tá dizendo, né? alto explicativo Vale 50 mil reais para quem for o campeão. Tem a quantidade de participantes aqui. A quantidade de pessoas que já estão inscritas. Ou seja, toda hora vai atualizando aqui, ó. Porque toda hora tem gente se inscrevendo, né? Aí aqui tem a premiação garantida. Porque essa premiação aqui é garantida. Ou seja, independente da quantidade de participantes. Tem 100 mil reais garantidos em prêmios, tá? E aí, aqui você pode clicar para você entrar, né? Mas antes disso, você faz o seu primeiro depósito. Se você quiser ganhar 10 reais de bônus, como diz aqui, ó, é só completar os passos do primeiro depósito. Aí tem os seus dados pessoais que você botou. Você manda uma foto do, do documento, que é opcional, tá? Essa parte aqui é opcional, mas, para ganhar os 10 reais de bônus, é bem válido você mandar foto do seu documento ali, seu RG, sua, sua carteira de habilitação rapidinho. Não é obrigatório mais, é opcional. E aí, você faz seu primeiro depósito de 10 reais E aí, você ganha um bônus de 10 reais também. Você é vai clicar aqui, né? Fazer depósito. E aí, você pode desbloquear os limites ou digitar um valor para depositar na hora. Vamos lá, vamos depositar 10 reais aqui. Deixa eu gerar um código PIX. Para depositar 10 reais aqui na íntegra com vocês. Ó, como vocês estão vendo aí, código PIX, beleza, tal. E aí, ó, vamos lá, vamos escanear aqui o código PIX para fazer esse primeiro depósito de 10 reais. Ó, calma aí. Ó, você pega o seu, o seu banco, né? Já tá dizendo aqui, é o explicativo. Digite o valor e clique em gerar código Pix. No seu aplicativo de pagamento, ou seja, no seu banco e tal, você pega o seu celular, escaneia o QR Code. Ou copia, né? Você pode escanear ou copiar. Aí ele já aparece aqui, ó. QR Code e tal. 10 reais, beleza. Então vamos lá, continuar. Vamos pagar aqui. Fechou. Tal, tal, 10 reais, tal. E aí, ó, pagamento feito. Pagamento feito para o Cartola. Beleza. Os 10 reais vai cair no nosso saldo da conta. Tá? Cai na hora, tá? Isso aí, fiquem tranquilos. É, se demorar um pouquinho, pode ser uma estabilidade. Mas, ó, já caiu, tá? Muito rápido. Eu já ganhei 20 reais aqui, ó. Por quê? Ganhei 10 reais de bônus, né? ganhei 10 reais de bônus, ou seja, eu tenho 20 aqui para participar de quantas ligas eu quiser. E aí eu posso participar de qualquer liga dessa aqui, como eu já mostrei para vocês. Você pode clicar aqui, ó, ver um resumo da liga, ver as inscrições, quem é está que inscrito, a premiação, né? O rodada, as regras da pontuação. E aí para se inscrever, você vem aqui, ó, inserir nova escalação, está bem aqui no cantinho de verde. Aí você clica aqui em inserir nova escalação. E aí, vai aparecer essa aba aqui em que você pode escolher o seu time. Beleza? Aí vamos lá montar um time, uma estratégia aqui pro Cartola Express. Vamos lá. No Cartola Express, o que é que eu geralmente faço? Fecho alguma defesa e monto um time ali forte no ataque. Então, bora lá. O Fluminense é bem favorito, né? Então, vamos fechar aqui a defesa do Flu. A gente vem aqui, ó tem os times, nos né? os jogos aqui em cima, como vocês podem ver, dá para filtrar e aqui por posição e a gente vem aqui ó, nos jogos vem no Fábio, bora vir aqui em zagueiro, ó, Manuel e Nino, lateral, Samuel Xavier, eu não vou botar o Pineda eu vou botar o Cano no ataque, porque no cartão express você tem um limite de cinco jogadores por time, ou seja, se eu escalar o jogador do Flu aqui ó, eu não consigo escalar o time, porque só podem cinco do mesmo time. Então, vamos fazer uma estratégia aqui com alguns do Fluminense e o Cano no ataque. O cano não pode faltar, né? Na defesa, Palmeiras. Eu acho muito forte Palmeiras. Então vou pegar aqui o Vanderlan. Vou pegar aqui alguns jogadores de Palmeiras, Gustavo Scarpa, Zé Rafael, são bons nomes, né? No meio-campo aqui, quem é que a gente pode botar mais? A gente pode botar um. Um Flamengo aqui. Vamos botar o Vitor Hugo. Ó, vem pro jogo do Flamengo aqui. Cadê como é aqui. São Paulo Flamengo. Bora botar o Vitor Hugo. E no ataque aqui bora repetir o nosso ataque também, né? Bora botar o Marinho e o outro aqui a gente bota o Artur do Bragantino. Então, estratégia de time de rodada única pro Cartola Express. Essa aqui. É um time mais ousado. Aí para entrar na disputa a gente vê aqui, ó. Simples, fácil, rápido, entrar na disputa. Beleza? Aí já tira lá do nosso saldo, a gente tá com 10. A gente pode participar de outras disputas também, né? O que é que eu vou fazer aqui? Tem outra disputa? Ó, tem uma disputa gratuita aqui que a gente pode entrar também. Que é essa aqui, ó, que ganha 10 reais em bônus. Se a gente ficar entre os mil primeiros colocados, a gente ganha 10 reais. Então a gente pode vir aqui em inscrições. Na verdade, entrar aqui, ó, nessa aba a gente clica. E já inscreve o time que a gente já botou o time da da liga dos dez reais lá que a gente participou a gente pode botar aqui com um clique ó Tome. já inseri ou seja ele já está inserido tanto na disputa gratuita quanto na disputa dos dez reais beleza então esses dois aí estão garantidos e aí a gente ainda tem 10 reais de bônus, que a gente pode montar outro time aqui, com uma defesa do Palmeiras, né? Bora montar outra estratégia? Bora montar outra estratégia? Ó, bora montar com a defesa do Palmeiras inteira agora. O Everton, Gustavo Gomes e Luan. O Vanderlan e o Meia Scarpa, né? Botei quatro. E o Scarpinha ali, que não pode faltar. Aí na lateral aqui, a gente pode botar o próprio Samuel Xavier do... Fluminense, a gente pode botar o John Arias e o Cano. Focar mais em jogadores do Fluminense. E no resto aqui, ó: meio-campo e ataque, a gente pode botar os jogadores do Flamengo, né? Dobradinha aqui, ó: Lázaro. E no ataque, Everton e Marinho. Então, tipo assim: é uma estratégia diferente, né? É uma estratégia que a gente busca é, ir pro tudo ou nada. Se os jogadores de Flamengo, Fluminense Palmeiras que a gente botou mitarem, a gente ganha a liga, mano. A gente ganha a liga com os pés nas costas. Então, a gente entra na disputa aqui, ó. Pode fazer vários times, tá? No Cartola Express. Pra quem não sabe, você pode montar várias escalações. Não precisa ser só uma, né? Por exemplo, aqui eu tenho duas, né? Na liga principal, eu posso até 150, ó. Tem aqui, ó. 150 usadas. Então, nessa disputa principal, a gente pode botar até 150 times. Então, vale super a pena, tá? participar do Cartola Express, porque querendo ou não, você pode montar vários times, várias estrat estratégias diferentes, é diferente do Cartola clássico, porque querendo ou não, é... no Cartola clássico a gente visa ali uma regularidade. Alguns jogadores do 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 Cartola clássico não servem tanto para Express, porque no Cartola clássico a gente busca mais jogadores que fazem 4, 5 pontos, aqui é a gente tem que ir pro tudo ou nada. A gente tem que ir realmente pro tudo ou nada. Beleza? Eu vou mandar o link aí para vocês para quem quiser participar também. Calma aí, deixa eu puxar aqui. Aqui, ó. Link para quem quiser participar do Cartola Express. Vou mandar aí pra vocês. Calma aí. Ah, não dá, sério. Sério que não dá? Porque tem muitos caracteres. Eu acho que realmente não dá. Mas enfim, eu vou botar na descrição. Eu vou botar na descrição da live, vai. Aqui, ó. Link Cartola Express. Tá na descrição da live, tá, rapaziada? Tá na descrição da live. Botei aí pra vocês. Então quem quiser participar... Vale super a pena, né? Como eu falei. Você também tem as disputas do domingo aqui, ó. Se você quiser participar, você pega só os jogos do domingo. Então tem tipo aqui uma aba em que você pode botar todos os jogos ou só os jogos do domingo. E tem disputa do dobronada, tem disputa da resenha, tem um monte de disputa aqui também. Então é bem bacana. Quem quiser participar do Cartola Express aí, fica a minha super recomendação. Inclusive, já estou participando aqui, né? Vamos ver se a gente ganha essa. Imagina a gente ganhar 50 mil reais com o time que a gente montou na live, hein, mano? Se acontecer isso, eu vou enlouquecer, pô. Se acontecer isso, eu vou ficar maluco. Mas é isso, tá, rapaziada? Cartola Express é jogar para ganhar. Bora que bora, quero ver todo mundo participando, tá? Quero ver aí vocês botando dinheiro no bolso com o Cartola Express. Beleza? Então, é isso, tamo junto, é nós. Beleza, voltando aqui. Ad já feito, né? O por que ainda não apareceu o goleiro de juventude? É... Não vi, velho. Mas você vai ter o goleiro de juventude, sério? E aí, Hugo, você entra no jogo do esporte de graça? Entro porque eu sou sócio. Express, precisa ser pro pra entrar? Não precisa ser pró. Não precisa ser pro pra entrar no cartão express. Se você for pro você ganha um bônus de 20 reais ao se cadastrar. Mas não precisa ser pró. Beleza? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado da livezinha. Tamo junto demais. Um grande abraço pra todo mundo. E é nóis, tá? Espero que vocês tenham gostado. Eu vou postar o time lá no Instagram. Vou postar nas redes sociais vizinhas. Enfim. Tamo junto. Um grande abraço pra todo mundo, uma boa data 21, uma boa sorte e rumo à mitada yeah. Quem foi seu capitão? Cano! Cano do Flu! Fui! Vamos almoçar eu tô com fome.